Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Drica Santos do canal Mundo Verde Plantas e Culinária. Hoje eu quero mostrar as minhas mudas de Ora pro Nobis. Essa planta tem apenas 20 dias. Com 20 dias ela fica assim, nesse estilo. Quando eu plantei, a estaca não tinha nenhuma folhagem na estaca dela. E aí eu precisei somente do substrato para encaixar a estaca. E rapidamente ela começou a brotar e a enraizar. E veja que coisa mais linda está minhas mudas de Ora pro Nobis. Então, pessoal, é isso. Gostaram do vídeo? Dê um like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.